E então, pessoal, gostaram? Está realmente incrível, pá, mais um grande trabalho. E novamente a mostrar aqui que o que interessa é o apoio e é o amor e estes laços que se vai criando ao longo da vida e que neste jogo mais uma vez retrata aqui que juntos tudo podemos vencer. Espero que tenham gostado e sejam felizes.